fazendo um bom jogo. Um jogo Bragantino empata na pagada. Aqui o pessoal do Bragantino atrás de nós, aqui na cabine. Hein? Pessoal enlouquecido, o Bragantino atrás de nós aqui. Infelizmente, 1-1. Uma pena, o pessoal vinha jogando bem. E aí, toma um gol. Bom time do Bragantino. Acaba de empatar. Né? Finais, infelizmente 1-1. O Aguirre fez muitas trocas, mexeu muito no time, descaracterizou um pouco a equipe. Termina o jogo no Beira-Rio.